Oi, eu sou a Brenda, mãe do Oliver e da Niméria. Então, meninas, mulheres, tudo bom? Bom dia, porque ainda dá na parte do bom dia, que da gente dá um bom dia. Como é que vai? Gente, quem viu o último vídeo aí viu que a Niméria não foi pra escola hoje, né? Porque eu tô. Isso é a continuação do outro vídeo, né? Tô gravando no mesmo dia do outro. E aí o que que acontece? Ela tá com uma tosse alérgica, menina. Um negócio de. Eu tô ficando preocupada já, porque. Né? Não é sinônimo de. Tá tossindo, não tá bem. Aí hoje tá com um negócio de. Nariz correndo, tempo aqui pra mim tá louco. Então, o que que acontece? Peguei, não levei ela pra escola e vou medicar ela agora. Aí eu vou mostrar pra vocês tudo que eu vou dar pra ela. Ai, ai, ai. Dá pra ele isso, Niméria, que eu dei, joguei aqui no chão pra ele. Aí eu vou dar esse Alegre aqui, que é. Esse aqui é o quê? É pra alergia, né? Vou dar esse xarope aqui que se chama Abrilar. Ele é homeopático. Eu comprei pro Olive, né? Porque ele não podia tomar negócio de xarope com adoçante nem nada. Eu comprei esse Abrilar aqui pra ele, que foi o que me indicaram. Aí vou dar também as vitaminas da querida, né? Que é a vitamina C, que ela toma todo dia antes pra escola. A vitamina D. E também ela tá tomando essa amostra grátis aqui de lá imunitar. Aí ela tem uns três frascos. Cada um dá pra 2 dias. Tem uns três restantes, acho. Aí depois que acabar, eu vou tentar comprar outro polivitamínico pra ela. Então é isso, já tô começando o vídeo naquele pique. Vou dar os remédios da criança, vou fazer almoço, vou arrumar a casa, tem um monte de coisa pra fazer, né? Como sempre, curte, comenta, compartilha, papagaio, periquito, o que você puder. Ai, Brenda, eu não posso comentar. Não, não posso comentar. Não posso comentar. Não posso comentar. Tá tudo bem, minha filha, tá tudo bem. Também tem esse aqui, ó, gente. Também tem esse aqui. Pode já. Pode já. Que é esse aqui, que é antibiótico. Vou mostrar pra vocês. Esse Carflex aqui. Ele também é pra tosse. Na verdade, eu acho que não vou dar abrir lá, não. Acho que eu vou dar ele. Porque esse aqui, ele é. Olha a criança batendo. Ele é calefsina monoidratada. Aí, esse aqui tem que estar pra ela de 6 horas. Que é forte. E é isso, né? Bora lá, bora medicar a criança, bora dar banho nas crianças, bora fazer as coisas. Aí, eu acho engraçado que esse aqui é flex, que ele vem com esse negócio aqui, ó. Essa pazinha. Tem que dar 5 ml. Vamos lá, gente. Aqui, gente, dá o remédio da criança. Aí, eu vou dar 2 doses de Alegra também. Porque essa tosse, ela tá meio que alérgica. Só que até que ele tem um cheirinho bom. Vou dar aqui 5 ml. Remédio é roxo, gente. Ele é branco. Vem. Aí, quando ela tomar a segunda dose depois desse Careflex, ela toma de novo Alegra. Porque tá aqui dizendo no frasco que tem que tomar 2 vezes no dia. É, minha filha, 2 vezes no dia. Gente, cadê esse? Ah. Ah, olha o outro querendo tomar remédio também. Aí vou ver se eu faço um almoço bacaninha pra ela comer, porque a criança, gente, Nai, qualquer coisa ela não quer comer. Vem, Méria. Não quer comer, é motivo pra ela não comer. Eu já tô logo desesperada, né? Chega no aniversário da criança não quer comer. Agora eu vou dar um polivitamínico. É o mais ruim. Ah, Olha o outro. tu não pode, rapaz. Ó. Pra cá, minha filha. Esse aqui da Laimunita é bom, gente. Mas é caro, bichinho, viu? Não, esse aqui tá sujo. Aí agora eu vou dar o vitamina C, né? Te dá também, olha, vitamina. Não tomou a vitamina D. E
Vitamina D, que é só três gotinhas. Não quero minha barriga. Só três gotinhas na boquinha desse. Opa. Vai ficar tudo bem. Eu sei que tudo vai ficar bem. E a Niméria vai melhorar. Põe isso aqui lá na pia pra mim, meu amor. Muito obrigada. Agora... Aí depois que eu colocar na pia, eu posso voltar assistindo, certo? Não, agora você vai tomar um banho, né? Aí depois do banho eu posso. Aí depois do banho pode. A iluminação tava colaborando, só a minha beleza aí fica difícil. Do Olive é vitamina C, vitamina D e esse Floripa. Esse Floripa a pediatra já suspendeu, mas eu tô dando até acabar os frascos que tem aqui em casa. Ele é um polivitamínico, aí depois que acabar, ele vai tomar outro polivitamínico e também ajuda na intestino da criança, né? Maravilhoso. Deixa eu daqui, vou gravar pra vocês eu dando também a da criança. Isso, meu filho, é nada mais, nada menos que remedinho, vitamina. Vamos lá. Nossa, daí eu, gente. Eu tô precisando de uma vitamina. Eu amo minha pele. Provar isso, gostou? Dois, três. Eu só sei, mas eu tô aqui. Então vai doer. Bora, minha criança. Ai! Ai, desculpa. Mexe calcinha pra vocês verem. Então. O que foi? Não sei. O que foi, meu filho? Eu tô assim. O que foi que a mamãe fez? Peraí que eu vou pegar a colherzinha aqui. Minha colher, melhor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O do Ágil é 10 e do meu é quanto? Eu te dou 10 também. A mamãe disse que ainda me dá 10. Essa colherzinha veio no xarope, ó. Aí é maravilhosa, gente. Eu deixo ela só pra dar o remédio. Agora, a dessa Floripa aqui, que é 6 gotas. Misturar aqui, sacudir o remédio. Calma, segura esse aí pra mim, tá bom? Você pode segurar esse? Já vou abrir esse, calma. Tá me dando remédio pra mim. Toma, meu amor. Eu aprendi os números mais vocálicos. Sabe qual é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Que remédio gostoso. Na escola. Ontem eu aprendi os números mais rápidos. Mãe, na escola. Na eu vou dar escola, esse agora aqui. Ontem eu aprendi os números mais rápidos. Foi? Sabe como é? Como? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 15. Eu aprendi até o 15. Gotinhas de vitamina D pro bebezinho. Não foge não, rapaz. Mãe, o que eu vou levar no coisa de cor? Meu Deus, de segura aqui pra mim. Ai, pai. Tá tomando remédio misturado. Ficou um pouco do Floripa aqui. Ficou um pouco do Quem disse que ele quer tomar? Ele gostou do de laranja. Tem que tomar, meu filho, é vitamina. Ai, não me chuta que tu espera. Só falta mais um pouquinho, mais um pouquinho. Gente, eu vou levar a cadeira. Ai, meu Deus. Ai, meu pai. Ai, meu Deus. Pronto. Partiu, gente. Partiu fazer as coisas agora. Meninos estão vitaminados. Olha, eu sou uma solteira. Agora eu vou dar banho neles. Na verdade, acho que vou arrumar a primeira casa, tô vendo. E vou dar banho neles. Bora. Eu arrumei esse quarto no outro vídeo. Agora eu mostrei pra vocês que ele tá arrumado. Olha, eu vou fechar a porta, senão o Oliver bagunça, menina. Aí aqui é onde a mãe chora e o filho não vê, né? Bora, bora pra cá, minha senhora. Vamos? Vamos? Vamos limpar isso aqui juntas, fazer almoço, que também tá pronto. Mas eu, em contrapartida, os meninos já almoçaram, tomaram café. Aí arrotei. Tarde. Não foi, criança, que tu tomou café tarde? Porque você acordou tarde, gente. Essa criança não tá dormindo direito. Olha, olha. Me dê isso aqui, que isso aqui... Isso aqui tá limpo. Isso aqui tá limpo, meu filho. Oh, meu Deus. É isso. Bora lá, né? Vamos fazer as coisas. Escrava do lá batendo o ponto dela bem na hora, né, gente? Porque é por aqui é assim. Enfim, comecei a guardar as louças aí nas caixas e depois ajeitar esse lixo capengo. Esse carrinho, gente, foi R$10 na Americanas. Comprei no dia da Páscoa com Polyber. Só que ele deu uma queda tão grande com o carrinho que o carrinho escafedeu-se. É, minha filha, acabou, entendeu? Foi isso que era doce.
Então, pra não ficar acumulando brinquedo quebrado aqui, porque os brinquedos que eles têm, gente, não tá nem o quebrado nem o rachado. Se tem, eu jogo logo fora, porque eu tenho o espírito do desapego. Vivi em casa de acumuladores, então assim, eu sou 100% desapegada, gente. O que tá quebrado, o que tá rasgado, eu dou logo fim, eu jogo fora, eu dou, porque não dá, menina, não dá. E eu nem tenho espaço, né, pra ter um monte de coisa dentro de casa, porque a casa é pequena. Enfim, lavei toda a louça e decidi que ia fazer um feijão, né? Peguei, botei o feijão aí. Carioca. Brenda, vocês só comem feijão preto? Não, também comemos carioca. Por quê? A gente dá mais preferência para feijão preto. Deixa eu explicar para vocês, porque a Niméria, gente, ama feijão preto. Ama, ama, ama. Ela também come carioca, mas ela prefere feijão preto. Esse feijão carioca não tinha carne seca. Nem é carne seca, o nome é charque, mano. Não tinha o charque. Então eu temperei com cebola, tomate, chimichurri, tempero para feijão, sal e colorau. Aí eu botei aí no fogo, ó, peguei uma sopinha para dar pro Oliver, alerta de spoiler, ele não comeu. Ai, menina, eu não sei o que tá acontecendo com essa criança, que ele não come. Ele não tá comendo, eu tô muito preocupada. Já marquei uma pediatra para ele ter acompanhamento, né, que já tá na hora dele retornar com a pediatra. Não sei realmente o que tá acontecendo, mas eu ando muito preocupada com o Oliveto. Arroz no fogo, sopinha do Oliveto e também o feijão que ficou lá por 40 minutos. Nossa, esse feijão carioca, ele é tão rápido, né? Meu Deus do céu. Aí eu cortei mais cebola, mais tomate para fazer uma carne moída. E a Niméria, a gente virou para mim e falou assim: "Mãe, eu quero uma carne moída com batata e cenoura." Aí eu falei: "Claro, minha filha, o que que você não me pede sorrindo que eu não faço chorando?" Lá fui eu fazer a carne moída criança com batata e cenoura. Aí eu ralei uma cenoura inteira, porque a cenoura é um negócio difícil, né, de cozinhar, então bora ralar que é melhor. Aí eu cortei a batata em cubos. Eita, como corta! Cortei em cubos bem fininho, bem pequenininho e coloquei lá com a carne moída, né, menina? E você vê os takes do vídeo, você fala: "Nossa, como a Brenda consegue com dois filhos fazer tudo tão rápido, né? Dar conta das crianças." Agora, nesse próximo take que você vai ver a maternidade real, como é muito dos meus dias por aqui. Ai, Brenda, mas que o Oliver tinha? Gente, ele só queria ficar no colo, não queria mais brincar, não queria ficar no chão, não queria fazer nada além de ficar no colo, porque quando eu tô cozinhando, geralmente ele tá lá na sala brincando com a irmã dele. A Nai não dá de conta dele, ela só brinca com ele, sabe? Eles ficam brincando lá e ele simplesmente se estressou e quis vir pro meu colo e não tava tarde para servir o almoço. Olha, meninas, esquentei essa sopa que pro Oliver tá esfriando. O restante tá aqui, vou ver se ele come, porque o Oliver tá muito enjoado para almoçar, gente, e para comer comida, assim, sabe? Aí fiz um arroz, e uma carne moída. Só que nessa carne moída eu tive que botar água, porque eu botei batata, entendeu? Aí tem que cozinhar e vou esperar essa carne moída secar. E aqui está o feijão. Agora eu vou dar banho nas crianças e botar uma roupa para bater. É, minha filha, não para, mas pelo menos a cozinha tá arrumada. Olha isso aqui, gente. Isso aqui já tem uns 3 anos comigo. Eu comprei quando eu comecei a montar nossas coisas de casa. Aí eu acho tão bonitinho, ó, porque dá para botar aqui, ó. Olha, menina, o banheiro tá limpo. Eu limpei enquanto os meninos tomavam banho. Mas não precisava muita coisa, não. Aquela roupa ali do em cima do vaso é pra estender. Aí ele já tem roupa batendo. E é isso. Pelo menos tá limpo, né, minha irmã? Agora eu vou arrumar as crianças pra almoçar. Olha, gente, meninos tomado banho, os cabelinho escovado, né? Aí agora vão almoçar. Tuca tá melhor, né, mãe? Mostra a tua janelinha que a galera gosta de ver. Eita, Oliveto tá ali, ó. Também já tá banhadinho. Esse cutu correndo, se escutou correndo, olhando, olhando. Olha, gente, o almoço da Niméria. Feijão, arroz e carne moída. E eu fiz uma mamadeira pro Oliver fazer ver se ele toma. Porque, como vocês viram, ele não comeu nada da sopa dele, né? É assim que estamos por aqui. Vou dar aqui a mamadeira dele e depois eu volto.
gente, o Oliver dormiu, ele não tomou toda a mamadeira, ele não almoçou direito. E eu tô bem preocupada com isso, né? Mas enfim, eu falo outra hora com vocês, que eu não vou falar agora, que ele tá todo estresse que tava, eu nem mostrei. É a primeira vez que eu fiz feijão sem como é o nome? Sem charque. Aí a minha carne moída ficou assim, não gostei muito, porque eu tive que botar água por causa da batata, mas eu gosto de carne moída soltinha. Olha como ficou, gente, só água. Ai. Enfim, mas a Nai disse que tá gostoso. E o feijão tá aqui. Agora eu vou almoçar, porque são 3 horas da tarde e eu tô aqui morta de fome, que a criança tava dormindo no meu colo. Meninas, agora eu vou almoçar. E enquanto eu almoço, vou deixar meu celular carregando. Porque eu vou aproveitar que o Oliver tá dormindo pra arrumar a sala, né? Que é o resto da casa que falta arrumar, que tá um rendezvous. Aí eu vou comer e depois eu volto pra conversar com vocês, beleza? Aproveitei que a criança dormiu, fui guardar o feijão, porque senão eu esqueço, é, gente. Eu sou irresponsável em alguns termos. Eu não sou perfeitinha, não, tá? Mas, né, eu tento ser mais responsável do que irresponsável. Tô em processo de aprendizagem, de transição. Me respeita, por favor. Aí eu guardei parte da carne moída também, porque eu sou uma pessoa muito responsável agora. Guardei aí tudinho na geladeira e fui guardar a louça, né? Fui guardar a louça, que eu falei assim, nossa, o Oliver tava muito enjoado. Então, assim, agora ele vai dormir pra um caramba e vai dar tempo de fazer tudo. Porém, todavia, entretanto, Maria, né, pro pobre é tudo mais difícil. E adivinha só, ele acordou, minha filha. Acordou abrindo um berreiro. Então lá fui eu pegar ele no colo, não sei se é salto, eu não sei se é dente, eu realmente não sei o que é que ele tem, mas ele tá muito estranho. Ele tá dormindo, eu tô com medo que ele acorde, porque eu fui fazer as coisas, ele acordou. Aí agora ele dormiu e dormiu aqui no sofá, menina, tudo bom? Olha só, aí falta arrumar o resto desta casa, desta barraca, dali pra cá. É isso, agora eu vou tirar uma roupa aqui do varal, aproveitar que ele tá dormindo. Olha, gente, isso aqui é a frente da minha casa. Olhando pra ver se não tem ninguém me olhando. Os vizinhos tá aqui, só ficou... Enfim, aí fica esses dois garrafão aqui. Esse garrafão não é nosso, é da mãe do Gabriel. Aí fica um desse e um lá cheio, né? A motoquinha do Oliver com os brinquedos do parque. Antes ficava a mesa daqui da Iméria. Só que eu tirei porque tava atrapalhando a passagem. Então, pediram pra me tirar. E eu, claro que eu tirei, né? Aí agora, eu posso botar até 2 varal aqui. Porque todo mundo tem 2 varal. Só eu vou ter um? Claro que não. Vou botar 2 também. Eu, hein? Aí. Meu Deus, olha a blusa do Gabriel rasgada, gente. Eita, atrás de eita. Vou tirar as roupas que estão secas. E vou, minha filha. Vou fazer o quê? Vou estender uma roupa aqui. Não é a que tá batendo, é outra que tem lá já pra estender. Nossa, essa daqui tá úmida. A roupa não seca de uma vez, porque aqui não pega sol, sabe? Ó, fica aqui. Aí aqui não bate sol, assim. Que é aqui, né? Não bate sol. Aí não pega, aí a roupa demora um século pra secar. Só seca quando eu ponho ela lá na janela. Olha, tirei essas roupas aqui que estavam secas. E aí eu peguei a bacia com a roupa que tá molhada. E agora eu tô estendendo. E sobrou essas daqui que estão úmidas. Que é aquelas roupas que seca, mas não seca, sabe? Aí se tu tirar e botar pra dentro, vai ficar com cheiro de rato podre, né? E aí é isso. Deixa eu terminar aqui, que eu não gosto de gravar aqui fora, não. Não gosto, que tem câmera me filmando. Fala assim, que essa mulher é louca. Não, minha filha, tô trabalhando. Tá achando o quê? Tá achando o quê, hein? Tô trabalhando, meu irmão. Estou aqui, né? Acabei de estender roupa. É, minha gente, acabei de estender roupa. Oliver acordou. Já tá tocando terror. Vou já entrar com ele. Meu Deus do céu. E aqui, olha. Isso aqui foi tudo que saiu. Deu toda a roupa que tava na bacia. E deixa eu botar essa menina pra dentro, gente. Deixa. Olha, gente, o lanche da tarde da Nai vai ser... Mostra, filha. Esse suco da Maratinho de laranja. E 3 bolachas com margarina. Não é manteiga, é margarina mesmo. É daquela Clube Social. Ela vai comer aqui, tomar o xaropinho dela que já tá na hora. E é isso. Cortei aqui, descasquei uma laranja aqui pra essa criança... Que tá brabo. Olha a presepada, gente. Olha a presepada pra comer. Oi, mãe. Bora, meu filho.
Depois eu vou dando panquequinha, o meu primeiro lanchinho para ele. Que no almoço vocês viram, né? Vocês viram a situação que foi para dar almoço para essa criança. E ainda não arrumei a sala, gente. Vou tentar arrumar daqui a pouco. Oliver não comeu laranja. Tentei oferecer a panqueca de banana que eu fiz de manhã. Não comeu também. Ai, gente, confesso que eu tô bem preocupada com o Oliver. Juro pra vocês, a laranja tá nem mexida, ó. Tá nem mexida. É isso. Olha, gente, a Emília tá se arrumando aqui pra brincar com a amiguinha dela. Aí eu tô dando xarope já, a segunda dose, que é de 6 e 6 horas. E aí, enquanto ela brinca com a amiguinha, eu vou levar o Oliver pra dar uma volta de moto. De motoquinha, porque já que a gente não teve como sair hoje pra parque, que a Nai não tá bem, ficamos só em casa e ele tá estressado. Ai, apertou o dedo. Vim pra rua com esse menino, gente, que não dá não. Se o Oliver passar um dia sem pisar na rua, ele entra em crise. Nossa, ele fica muito estressado. Aí eu dou uma volta mesmo aqui, tá perto do pai dele chegar. Fico dando volta aqui até o Gabriel chegar, pra ver se ele fica mais calmo. Aí o Gabriel chega, ele fica bem mais calminho. Olha, hoje o dia foi até bonito. Não teve chuva. Na verdade, teve um pouquinho de chuva depois do almoço. Mas foi bonito o dia, ó. Mostrando aqui. Isso daqui não é a rua da minha casa, não. É outra rua perto. Ó a felicidade da criança. Eita, como tá feliz. Olha, gente, o pai dele chega, ele esquece que tem mãe, ó. Ainda não arrumei a sala e vou ver agora se eu consigo arrumar, que o Gabriel chegou, né? Mas deixa ele descansar um pouco aqui com o Tuco, aí eu arrumo e gravo vocês. Né, filho? Cadê esse pezinho? Cadê o pezinho do Oliver, hein? Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Mais gostoso que um beijo. A internet já me proporcionou tantas coisas, né, gente? Inclusive, as meninas que me acompanham. Muito obrigada por isso. Mas hoje eu tô aqui pedindo a tua ajuda. Não precisa ser com muito, com pouco que tu possa me dar. Eu tô fazendo uma vaquinha online pra me voltar a trabalhar com os meus doces. Aí, Brenda, pede pra parente. Não vem pedir na internet, gente. Não tenho ninguém. Eu sou totalmente sozinha. Não tenho contato com a minha família e não pretendo ter tão cedo. E com a família do Gabriel, eu não posso contar pra esse tipo de ajuda. Então, assim, eu meio que tenho vocês. O meu trabalho com a internet não é muito bem remunerado. E o auxílio que eu recebo do governo é pra pagar as contas da casa. Então, assim, eu não tenho um dinheiro pra investir nos meus doces, sabe? Se vocês puderem me ajudar, nossa, agradeço muito. É isso. Olha, gente, arrumei a casa. O Oliver tá aqui de roupinha. Indeciso ele, não sabe o que ele quer. Vai lá, amor, que eu fico com ele, vai. Vou dar uma volta aí fora com ele. A casa tá toda arrumada, ó. O Gabriel vai fazer nossa janta, que já é 9 horas. Vou mostrar pra vocês. Tudo arrumado, gente. Olha. O quarto tá escuro, mas tá arrumado. Juro pra vocês. É isto. Ô, criança. Deixa ele só de bermudinha. Não, essa bermuda é a pior. É porque o pai dele não pode fazer nada, que ele quer ficar no colo do pai dele. Aí o pai dele saiu de lá, aí ele não quer mais ficar, entendeu? O Gabriel queria fazer nossa janta, né, amor? É, aí eu cheguei aqui no sofá e ele não quer ficar no meu colo. É isto. Aí ele decide que ele quer ficar no meu colo também. Eu não sei o que ele quer. Ai, menina, tanto que eu tive de crise de espirro hoje, não tá escrito. Tô dando banho nos meninos, são 10 horas. Vou botar eles pra dormir. É a tosse da Niméria, a gente até que deu uma baixada. Vou dar xarope de novo a ela. Pra, não tá na hora, a hora seria meia-noite pra ela tomar, só que eu vou dar umas 10h30 mesmo, pra ver se ela dorme tranquila. Se ela acordar bem, amanhã eu levo ela à escola. E é isso. Vou fazer eles dormir agora. Já dei banho neles, já tomaram banho aqui no banheiro.
Já escovaram o dente, só falta óleo pra escovar o dente, que ele escova o dente lá no quarto. Toma, Nai. É isso. Olha, gente, os cutucos estão dormindo. Fiz eles dormir. Nossa, tô com muita alergia, gente, no meu nariz, meu Deus do céu. Quanta alergia, tô espirrando de graça. Olha. Nossa, gente, o Oliver tá quase o tamanho da Niméria, né? Meu Deus do céu, ele tá muito comprido. É isso, manas. Dormiram meus cutucos. Manas, eu vim finalizar o vídeo pra vocês. Eu não vou falar muito, porque ou quando eu inicio, ou quando eu finalizo, eu falo que não mata tagarela, né? E eu acho que vocês já estão meio cansadinhas disso. Não soube finalizar mesmo. Obrigado. Ai, por estarem aqui. O próximo vídeo já vai ser dos preparativos do aniversário da Tuca. Então fiquem ligadinhas pra vocês não perderem nada. Ai, tô muito ansiosa, gente, pro aniversário dela. E eu acho que ela também tá bastante ansiosa. E é isso, amores. Obrigado pra quem me acompanha. Vamos ignorar, fingir que eu não tenho dicção, né? Vamos fingir que isso não aconteceu. Obrigado por quem sempre estar aqui comigo. E vocês são muito essencial na minha vida, gente. Amo vocês demais. É isso, até o próximo vídeo. Tchau. É só isso, acabou. Pode ir. Tá fazendo o que ainda aqui, menina? Vá-te embora, pelo amor de Deus.